a todas e todos. Boa noite a todas e todos. Nós estamos aqui em frente à Câmara de Vereadores e Vereadoras de Santa Maria, onde nós encerramos esse importante ato em defesa da democracia, contra a anistia e pela punição e prisão de todos e todas os golpistas que no dia de ontem fizeram aquele ato desagradável, enfim, inominável, né? Questionando a democracia e questionando o resultado do voto popular. Aqui em Santa Maria, então, respondendo a esse chamado nacional, as entidades sindicais, os movimentos sociais, o movimento estudantil, os partidos políticos que se identificam com as pautas da classe trabalhadora, realizaram um ato que iniciou na Praça Saldanha Marinho com falas das diferentes representações dessas entidades e que culminou com uma caminhada que se encerrou aqui em frente à Casa do Povo, que é a Câmara de Vereadores e Vereadoras. Então, avalio que foi um ato extremamente importante e que a SEDUFSM, coerente com seu histórico de luta em defesa da democracia e de luta em defesa da universidade pública, se fez presente e construiu ativamente esse ato. Muito obrigada.